E aí, seus loucos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai falar de novo sobre a configuração do TalkBack, então se liga, o vídeo tá muito bom. Deixa teu like, se inscreva nesse canal, ativa o sininho, compartilha com todo mundo que tem deficiência visual e que precisa de um help na configuração enorme do TalkBack. São muitas janelas pra ver e muita coisa, muito. Então, bora lá que eu vou te explicar e dar as melhores dicas. Ó, a gente agora vai entrar aqui, ó. Botão navegar. Configurações do TalkBack. Configuração do TalkBack. Novos recursos do TalkBack. Áudio, título. Configurações da conversão de verbosidade. Som e ligação. Controles, título. Personalizar gestos. Personalizar menus. Personalizar menus. Personalizar menus. Personalizar menu do TalkBack. Para usar o menu do TalkBack, toque na tela com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo e depois para a direita. A gente viu isso no último vídeo. Se você não viu o último vídeo, os outros vídeos que eu dou dicas como melhorar o seu TalkBack, o seu leitor de tela. O que você tá fazendo? Vai lá ver, senão você vai perder as dicas. Eu comecei desde a configuração padrão ali até agora, que tá ficando muito bom. Ó. Personalizar controle de leitura. Para usar os controles de leitura, deslize para a esquerda ou direita com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo com 3 dedos. Isso daqui que a gente vai falar hoje é como melhorar a leitura dele. Então, vamos lá, clica 2 vezes aqui. Personalizar controle de leitura. Personalizar controle de leitura. Botão navegar. Leitura, título. Caixa de seleção, marcado, caracteres, ler um caractere por vez. Ok, Caixa de seleção, marcado, palavras, ler uma palavra por vez. ok, Caixa de seleção, marcado, linhas, ler uma linha por vez. ok, Caixa de seleção, marcado, parágrafos, ler um parágrafo por vez. ok, Caixa de seleção, marcado, títulos, navegar pelos títulos. ok. Caixa de seleção, marcado, controles, navegar por itens com que você pode interagir, como botões, caixa de seleção e campo de texto. Isso daqui no Google é bem difícil, né? A gente tem que convenhar aqui. Então bora. Caixa de seleção, marcado, links, navegar pelos links. Ok. Caixa de seleção, não marcado, ponto de referência, navegar por ponto de referência em páginas da web, como principal ou navegação. Marcado. Mostrando link no anúncio seguinte. Vamos marcar, porque tem coisas que o TalkBack não vê em web, como ele falou aqui. Vamos marcar, testa no seu, se ficar bom pra você, você marca, se ficar ruim, você faz todo. E motoca. Se você não gostar, você faz todo esse percurso que vai estar aqui pra você desmarcar, beleza? Caixa de seleção, marcado, janelas, acesse outras janelas, como os controles de volume ou a barra de navegação. Ampliação de... Caixa de seleção, não marcado, navegação padrão, ler um item por vez. Mostrando itens... Ampliação em tela cheia em 792, mostrando... Caixa de seleção, marcado, caixa de seleção, não marcado, navegação padrão, ler um item por vez. Item por vez é chato, né? Principalmente quem tá já um pouquinho avançado, assim. Se você não tá muito avançado, você tá conhecendo o TalkBack agora, você tá conhecendo o leitor de tela agora, eu recomendo você ativar. Mas quando você ficar craque, desativa isso aqui. Porque às vezes pode atrapalhar, às vezes você quer avançar mais, ele vai engasgar ali, vai dar uma travada, ok? Caixa de seleção, marcado, velocidade da fala, mudar a velocidade da fala do TalkBack. Isso aqui é bom. Caixa de seleção, não marcado, velocidade, mudar a opção de ler teclas digitadas, dicas de uso, informações de grade e outros dados em voz alta. Não. Isso daqui não é muito bom, não. Caixa de seleção, não marcado, falar pontuações e símbolos, mudar se os símbolos e sinais de pontuação forem lidos em voz alta. Caixa de seleção, não marcado, velocidade, mudar a opção de ler teclas digitadas, dicas de uso, informações de grade e outros dados em voz alta. Ah tá, eu não expliquei porque não é bom, né? Porque ele vai ler dicas de uso e é uma coisa que quem já é, tipo, mexe bastante, se ele ficar falando em voz alta e dicas de uso, vai ser muito chato. Então você que tá aprendendo, de novo, a pessoa que tá aprendendo com o leitor de tela, você pode vir e marcar. Quando você ficar melhor assim no leitor de tela, ficar bom mexendo, desativa, porque é desnecessário quando a gente sabe bastante do leitor de tela, ok? Assim, bastante o básico, né? Que é clicar 2 vezes para ativar algo, entendeu? Caixa de seleção, não marcado, falar pontuações e símbolos, mudar se os símbolos e sinais de pontuação forem lidos em voz alta. Isso aqui também não é muito bom porque ele vai travar e também
se tiver algum símbolo que o TalkBack não reconheça, ele pode, como eu disse, engasgar ali, dar uma travada, ou falar que é outro símbolo, aí você acaba colocando as coisas ali de uma forma errada, então é melhor não ativar isso aqui. Caixa de seleção, marcado, idioma falado, mudar o idioma falado. Aparece apenas quando você tem vários idiomas de conversação de texto em voz instalados. Mostrando item 6 a 15 de 20. Olha, tá marcado e eu vou desmarcar, tá? Não marcado. Mostrando item 6 a 16 de 20. Por que eu desmarquei? Porque acontece muito comigo e com algumas amigas minhas, oi Isa, oi Jéssica, que elas usam bastante e o TalkBack do nada, ele muda de idioma. Porque eu não sei se é algum gesto que elas fazem assim, que muda ali, mas eu acho que não, porque eu uso o TalkBack pouco até. E eu não faço nenhum gesto desnecessário para não confundir o TalkBack e não me confundir, né? Agora, com elas eu acho que é a mesma coisa. É muito estranho, ele fica mudando, assim, do nada, sem a gente fazer nada. Então eu já desativei, já cancelei essa marcação para ele não fazer isso futuramente, ok? Como eu falei no vídeo anterior, você só usa essa opção se você é bilíngue, se você entende ali do inglês ou do espanhol, ou dos três, né, português, inglês e espanhol. Se não é o caso, se você não entende, não marca, porque ele pode ali mudar de idioma e ficar e não mudar mais. Aí pronto, já aconteceu comigo. Eu enxergo um pouco ainda, eu tenho um resíduo visual bom, então eu consegui mudar, por isso que eu não uso tanto o TalkBack, por isso que eu navego assim pelo celular sem ele, porque eu enxergo um pouco ainda. Mas aí se for uma pessoa que tem um resíduo visual menos que eu, né, que enxerga bem pouco, só algumas coisinhas, só vulto, luz, que é o caso de muitos deficientes visuais, imagina, como é que essa pessoa vai trocar de idioma assim se não tiver, sei lá, a mãe, o pai, a tia, o avô, o tio por perto, né? Os irmãos também. Então desativa se você não é bilíngue, tá? Então bora lá. Dispositivo. Caixa de seleção, não marcado, idioma falado, mudar o idioma falado. Aparece apenas quando você tem vários idiomas de conversação de texto em voz instalados. 6h44 da tarde. Esse aqui a gente desativou, então vamos lá para outro. Recursos especiais, título. Mostrando itens 11 a 20 de 20. Recursos especiais. Caixa de seleção, não marcado, ocupar a tela, ocupar a exibição para que a tela não fique visível para estranhos em lugares públicos. Olha, isso aqui é útil. É útil e aparece também no menu. Quando você faz o gesto do menu, que é para cima, para baixo, para direita, você pode ativar essa opção quando você estiver, sei lá, no restaurante, tem muita pessoa atrás, né, que você não conheça. No ônibus também, que tem pessoa atrás, talvez do lado. Então, sei lá, esperando alguém no shopping, aí alguém passa e vê o que você tá vendo no celular. Então, você pode ativar isso. E acho que é tranquilo. É mais seguro para vocês, né? Para você também. E não vai te colocar em uma situação desconfortável, assim, você tá conversando, sei lá, com a sua mãe, com o seu namorado, com a sua namorada. E aí vai lá, uma pessoa assim, do nada fica te espiando. Aí, tipo, é muito desconfortável, né? E bora lá pro próximo. Caixa de seleção, não marcado, abaixar volume do áudio, diminuir o volume de outros áudios quando o TalkBack falar. Isso daqui também apareceu no outro vídeo. Eita, como que isso aqui aparece? Meu pai do céu. Falei que tem muita coisa que repete aqui. Eu vou falar de novo o que eu falei no último vídeo. Se você não viu, você olha. Você tá perdendo muita coisa. Essa opção, vou usar a mesma coisa do outro vídeo. Imagina que você tá ouvindo música aqui, uma música muito top, assim, tal.
Aí do nada alguém te manda uma mensagem, o talkback não para de falar e ainda ele diminui o volume da tua música. Imagina, eu daria um soco no talkback, com certeza. Então, é muito opcional. Se você curte receber mensagem ali, o talkback falar, vem aqui, tem mensagem aqui pra você, beleza. Aí você ativa. Agora, se você só quer ouvir música em paz, sem o talkback atrapalhar, sem nada, assim, de boa, não ativa não, que vai te atrapalhar. Como eu falei no outro vídeo, testa que você... Aí você vai ver tudo que você gosta e não gosta do leitor de tela, ok? Caixa de seleção, não marcado, colar para frente ou para trás. Eu vou ativar isso aqui. Marcado. Mostrando itens 11 a 20 de 20. Porque... eu não sei se tem a ver, mas eu mostro pra vocês em outro vídeo, que às vezes meu talkback ele dá uma travada pra ir pra trás ou pra frente, então tipo, rolar também, então eu vou ver se isso aqui dá uma acelerada. Se funcionar, eu falo pra vocês se é bom ou não. E se você quiser testar também no seu, pode testar. Caixa de seleção, não marcado, volume do Google Acessibilidade, aumentar ou diminuir o volume do Google Acessibilidade. Olha, depende muito do que você vai fazer. Deixa eu ver. É que, tipo, chamar o Google Assistente com o talkback, eu já percebi que pra mim é um pouco desconfortável, porque fica duas vezes ali falando e às vezes, tipo assim, o talkback ele para de falar quando ele percebe que o Google tá falando, mas às vezes não. Então é muito opcional. Se você quiser, assim, testar, claro, você pode vir, marca. E se você não gostar, é só desmarcar. É bem rápido achar essa configuração. E é isso. Bora seguir pro outro. Painéis Edge, janela Painéis Edge. Acabou? Caixa de seleção, não marcado, volume do Google Acessibilidade, aumentar ou diminuir o volume do Google Acessibilidade. Caixa de seleção, não Acabou. marcado, abaixar volume do... Mostrando caixa de seleção, não marcado, volume do Google Acessibilidade, aumentar ou diminuir o volume do Google Acessibilidade. Ou ele pode fazer outra coisa. Se você marcar isso aqui, quando você chamar o Google, o volume dele, quando o talkback estiver ativado, possa ser mais baixo. Deixa eu testar. Marcado. Vou marcar. Mostrando itens 10 a 20 de 20. Ok, Google. Bom dia. Toque para dispensar o Google Assistente. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Oi, são 3h49 da tarde. Faz 28 graus e céu parcialmente nublado em Jardinópolis agora. Hoje, vai ter tempestades isoladas com raios e trovoadas, com previsão de máxima de 29 e mínima de 19. Não há tarefas para hoje. Claro. Mostrando item de 1. Tenha um bom dia. Desculpe, eu não entendi. Mostrando itens 1 a 22. Ok. Personalizar controle de leitura. Caixa de seleção, marcado, volume do Google Acessibilidade, aumentar ou diminuir o volume do Google Acessibilidade. Eu não sei se pra vocês ficou baixo porque eu coloquei o celular perto da lapela, ok? Mas pra mim, o volume do Google ficou baixo, então isso é um pouquinho crítico. Aí, se você pesquisar uma coisa importante, tipo, sei lá, uma coisa de história, tiver ali perguntando pro Google, tiver fazendo uma atividade assim na máquina Braille ou no PC, e aí, como é que faz? Né, se tiver baixo, aí é chato, meu amigo. Então, Não marcado. eu vou Mostrando itens 10 a 20 de 20. eu vou desmarcar essa opção que particularmente pra mim vai ser um problema, ok? Ter a voz do Google Assistente baixa quando o talkback estiver ativado, beleza? Então, Botão navegar. Personalizar menus. as configurações Personalizar menu botão.
Personalizar controle de leitura. Para usar os controles de leitura, deslize para a esquerda ou direita com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo com 3 dedos. As configurações aqui de personalizar gesto de leitura aqui, a gente já viu. Deixar aqui o celular de lado. A gente já viu personalizar o menu também. Então, esse é o vídeo. Se inscreva no canal, deixa aquele likezão, compartilhe com todo mundo que precisa dessas dicas, precisa conhecer mais as configurações do TalkBack, porque é muita coisa, gente. Eu falei que o G1 tem bastante coisa, mas o TalkBack também tem. Então, eu esqueci o que eu ia falar. Ok, compartilha com todo mundo esses vídeos e eu espero que tenha ajudado você. E se, claro, você mesmo que tá aí assistindo tiver alguma dúvida, comentem aqui, comentem que eu vou tentar ajudar vocês o jeito mais rápido e fácil possível, ok? Beijo, bye!